estive pela manhã ao lado do Carlos Medeiros, gentilmente, novamente, ele nos atendeu e dá a sua versão sobre a saída do metropolitano Valdir Espinosa. Professor, como está reagindo a essa notícia da sua saída? O senhor foi pego de surpresa? Por mais que você esteja acostumado, é surpresa. Por quê? Porque uma semana atrás, um pouco mais ou um pouco menos, éramos o terceiro colocado. Chance de disputa de título, tudo perfeito. Duas derrotas, sendo que uma delas para o líder da competição na sua casa, tudo estava errado. Por isso a surpresa. O senhor acha que foi injustiçado nesse momento por conta dos números? Não. Isso aí não tem. Entende a cultura do futebol que o primeiro a sair é mais fácil trocar o treinador do que vários jogadores? Claro, você pode discutir isso, né? Você pode se olhar, se for analisar os fatos, você tem que analisar as lesões, você tem que analisar várias situações, né? E analisar o resultado também. Como a análise deve ter sido feita em função de dois resultados negativos, não de projeto, há que ser aceitar. Pronto. O presidente falou em um distanciamento de Valdir Espinosa com a diretoria, com a comissão técnica e até dos jogadores. Concorda com isso? Puxa, olha, você que acompanha dia a dia com os jogadores, não. Com a comissão também não. Com a direção, se ela não me procurou, realmente, atrás eu não fui. Até porque, em todos esses anos de profissão, eu nunca vou atrás de diretor, para bajular diretor, mas sempre aberto para responder a qualquer questionamento da direção, para responder sempre a qualquer dúvida. Sempre disse, é importante que o dirigente cobre o treinador e me cobre. Agora, que venha me cobrar, não espere que eu vá atrás. Também foi convocado para alguma reunião com o presidente, com a diretoria, que não participou? Nenhuma reunião, ou melhor, tivemos uma convocação de uma reunião na sexta-feira, creio que na sexta-feira ou segunda-feira, uma coisa assim, um dia desses atrás. E quando estava me dirigindo para o local da reunião, veio um comunicado que a reunião estava cancelada. Não entendi. Eu estava indo em direção do escritório do presidente, quando veio um recado dizendo, olha, foi cancelada a reunião. Saiu a luz aqui, mas voltou. O professor, ele também chegou a afirmar que ele, mais alguns diretores, o presidente, mais alguns diretores, não encontravam um norte, não encontravam alguma questão tática, eles não viam que esse time poderia evoluir. Qual o seu pensamento em relação a ele? Não entendi nada de tática, pelo jeito. Só isso. Taticamente, o professor acha que o time estava bem? Vamos lá. Um mês e pouco, 7 jogos, com todas as lesões, olha, nem Guardiola, nem Mourinho, nem Tite, nem Corinthians, nem Barcelona consegue se resolver com todas essas situações. Hã? Acho que respondo assim. Passagem rápida, estava se adaptando bem à cidade, querido por todo. Aí é que vem, acho que a tristeza maior, porque você sair, entrar e sair faz parte do jogo, certo? E não leva inimizade de ninguém. Respeito os diretores, enfim, tenho certeza que vamos acertar definitivo as pendências, mas tem uma coisa que eu vou guardar que é o carinho de você, de Blumenau. Cara, isso, eu vinha com a expectativa e sempre fui bem tratado em todos os lugares, até porque sempre tratei bem as pessoas, mas o carinho que eu recebi aqui, esse marcou, esse me emociona, me faz ficar com essa cara de chorão, mas não tenho vergonha disso não, porque é de coração, gente. Muito obrigado a todos vocês e olha, mais uma pessoa para dizer que Blumenau é a cidade. Puxa, obrigado por tudo. E me convide para Oktoberfest que eu volto e venho comemorar com vocês.